Vamos aplaudir Bill Gates e suas dançarinas. Ele começou como adolescente tímido e obcecado por computadores e terminou como o homem mais rico do mundo. Ele nunca curtiu o estilo de vida dos ricos e famosos. Você sente que o dinheiro é quase um aborrecimento para ele. William Henry Gates III, a maioria o chama apenas de Bill Gates, construiu um império ao pensar de uma maneira completamente nova. Eu não tenho dúvida de que em 100 anos as pessoas vão falar dele como falam do Rockefeller, do Carnegie e de Ford, como uma pessoa que transformou uma era. Agora, após liderar a revolução digital e enfrentar muitas batalhas de antitrust contra o governo, Bill Gates é um homem diferente do que era alguns anos atrás. Ele é um pai dedicado e um ávido jogador de golfe, que por acaso tem uma fortuna de 100 bilhões de reais. Ele poderia se acomodar com a fama, mas este não é o estilo de Bill Gates. O que faz Gates ser tão competitivo é que ele se diverte com isso. Ele vê isso como um jogo emocionante, como aqueles que ele jogava quando era um garoto. Ele é querido e respeitado, odiado e insultado, mas o que nem seus inimigos nem seus fãs podem negar é o impacto que Bill Gates causou na nossa era. Os valores que fizeram de Bill Gates um dos titãs do mercado do século XX vêm de suas raízes do Noroeste. O bisavô de Bill Gates, J.W. Maxwell, fundou o First National Bank em Seattle. Os Maxwells faziam bom uso de seus privilégios e de sua posição social, mas nunca ostentaram sua riqueza. O seu filho Willard, que também era banqueiro, e a sua esposa Adele, apaixonada por jogos de cartas, estavam entre os maiores líderes civis de Seattle. A sua única filha, Mary, era uma garota cheia de vida e muito inteligente, que se tornou uma líder estudantil na Universidade de Washington. Atlética e sociável, às vezes chamavam Mary Maxwell de Sorriso. Seu entusiasmo e sua energia afetavam todos à sua volta. Geralmente há um pequeno grupo que está sempre no meio da ação. Mary era uma dessas. Mary não se deixava influenciar. Era direta, charmosa, mas profundamente determinada. Foi na universidade que Mary Maxwell conheceu e se apaixonou por um estudante quieto e estudioso, Bill Gates Jr., que se tornaria um dos advogados de maior sucesso de Seattle. Quando Bill e Mary se casaram em 1951, ela decidiu desistir da sua carreira de professora para cuidar de sua família e dedicar mais tempo à caridade. O primeiro dos três filhos de Gates, Christy, nasceu em 1953. Depois dela veio seu irmão, Bill Gates III, nascido em 28 de outubro de 1955. Ele recebeu o apelido de Trinca. Isso aconteceu porque ele se chamava William Gates III. E os jogadores de carta na família pensam em tudo com o número 3 como uma trinca. Então ficou Trinca. A sua mãe tinha uma relação muito próxima com Bill desde o começo. Ela chegou a levá-lo às palestras que fazia como voluntária nas escolas de Seattle. Não demoraria muito até que seu filho precoce lesse enciclopédias de A a Z. Muitas vezes ele ficava horas desaparecido. E quando eu lhe perguntava o que estava fazendo, ele dizia: "Estou pensando, mãe." A família Gates dava valor a competições e o jovem Bill adorava testar a sua capacidade em atividades ao ar livre e jogos de tabuleiro. Entre os seus jogos favoritos estava Risk, cujo objetivo é dominar o mundo. E o ainda popular Banco Imobiliário, onde, com um pouco de sorte, qualquer um poderia se tornar um magnata. Ele era muito competitivo com o jogo de cartas com sua irmã. Competiam para ver quem montava quebra-cabeças primeiro, corridas de esqui, velejar, de qualquer coisa. Ele queria se sair bem e ser tão bom quanto os outros competidores. Todos os verões, os Gates iam para sua casa no Canal Hood, que chamavam de Tyrrell. Era aqui que Bill, sua irmã caçula Libby e o resto de sua família recebiam amigos para a preparação de suas próprias Olimpíadas. Se você passasse uma noite ou alguns dias com eles, sairia exausto de tantos jogos e atividades. Era um local muito agitado. Eles eram muito competitivos, não há dúvida quanto a isso, e as crianças faziam parte disso. Não existia tédio.
É a primeira exposição mundial nos Estados Unidos em 22 anos. Quando a Exposição Mundial de Seattle foi inaugurada em 1962, a família Gates correu para ver as futuras maravilhas do século XXI, inclusive tecnologia de computadores. Imaginem, se puderem, um cérebro eletrônico. Bill voltou muitas vezes para ver as exposições de alta tecnologia. Já estava claro que ele tinha um talento natural para matemática e ciências, mas ele também estava se tornando um solitário, mostrando sinais de uma rebelião pré-adolescente que o colocavam em divergência com a sua mãe. Mary e eu crescemos em famílias severas. Nossos pais eram controladores e nós pensávamos assim. E esse modelo não funcionava com Bill ou Trinca, que por volta dos 11 ou 12 anos começou a ficar muito independente emocionalmente. Ele queria decidir sozinho o que iria e não iria fazer. E isso foi muito difícil para nós, especialmente para Mary. Ele estava um pouco perdido. Ele estava inquieto na escola, não sabia exatamente como queria passar o seu tempo. É claro que era muito inteligente, um garoto brilhante, mas estava sem rumo. E ele fez aconselhamento naquela época e também mudou de escola. Apesar de acreditarem na educação pública, os pais de Bill acharam que ele encontraria mais rumo e disciplina em Lakeside, a melhor escola particular de Seattle. E ele começou a desabrochar em Lakeside. Ele era excelente em matemática, era ótimo em todas as matérias e era um incrível aluno de teatro. Ele se interessava pela leitura de todos os tipos de livros e coisas assim. E ele não era apenas voltado à matemática e à ciência, ele tinha interesses bem vastos. Quando Bill começou o ensino médio em 1969, o programa espacial americano estava no seu auge. Apollo 11 havia levado o homem à Lua em julho. A águia pousou! Mas os computadores que tornaram isso possível ainda eram gigantes eletrônicos que custavam bilhões de dólares e exigiam um exército de pessoas para manuseá-los. A maioria das escolas da época não poderia comprar um computador, mas Lakeside havia feito um negócio incrível que seria decisivo para Bill Gates. Uma empresa de Seattle ofereceu o uso do seu computador através de um teletipo ligado à escola. O jovem Gates ficou fascinado pelas possibilidades daquela máquina primitiva e começou a passar todo o seu tempo livre na sala do computador. A história que contam, e que é verdade, é que ele acordava no meio da noite e saía para mexer no computador. E depois voltava, e não percebíamos que ele tinha saído. Bill Gates dividia essa obsessão com seu amigo de escola, Paul Allen, que não poderia ser mais diferente de Gates. Ele não era apenas 2 anos mais velho, mas também muito maior. Enquanto Allen era quieto e meditativo por natureza, Bill podia ser estridente e confrontador. Apesar disso, essa dupla estranha estava destinada a fazer história. Enquanto estudava na prestigiosa escola Lakeside, Bill Gates conheceu Paul Allen, um veterano que dividia sua obsessão por computadores. Eles ficaram amigos escrevendo código de software juntos e também eram competitivos, Paul Allen e Bill Gates. Às vezes eles brigavam. Em uma ocasião, Paul Allen expulsou Bill Gates, que era um pouco mais novo, do grupo que tinham para escrita de código de software. Mas depois percebeu que não conseguiria fazer sem ele e Gates disse: "Estou feliz por ter voltado, mas agora estou no comando." Em 1970, quando Bill tinha apenas 15 anos, ele e Paul Allen entraram no mercado juntos. Os dois garotos lucraram R$40 mil com o Travel Data, um programa de computador que criaram para medir o volume de tráfego da cidade de Seattle. Apesar de Bill ter a vantagem do dinheiro de sua família, ele estava determinado desde o começo a fazer a sua própria fortuna. O pai de um dos amigos do Bill dizia que ele tinha um bom olfato para dinheiro. Mesmo quando era criança, ele sabia o valor de um contrato. Ele tinha até um contrato para usar a luva de beisebol de sua irmã mais velha, que estava assinado como um documento legal. No verão de 1972, aos 17 anos, Bill foi para Washington, D.C. para trabalhar como um mensageiro do Senado. Esse contato com políticos e governadores lhe seria útil no futuro. Quando voltou para casa, naquele outono, ele tirou licença da escola, quando ele e Paul Allen conseguiram seu primeiro trabalho para uma empresa de computadores. Eles começaram a falar em abrir a sua própria empresa, mas os Gates insistiam que seu filho terminasse o ensino médio e fizesse uma faculdade.
A mãe dele se preocupava por ele não ser muito atirado socialmente. Bom, talvez ele fosse, mas ele tinha outras coisas em mente. E ele não era rude, não era grosseiro. Ele só seguia um caminho diferente. Mas sua genialidade tinha outros planos. Bill se formou em Lakeside em 1973 e seus pais receberam com orgulho a sua aceitação na Universidade de Harvard. Assim, ele deixou Seattle e foi para o leste, para Cambridge, em Massachusetts. Como calouro em Harvard, ele chegou a pensar em se preparar para uma carreira no direito, mas nenhum curso inspirava tanto a sua imaginação quanto seu trabalho com computadores. Bill era uma pessoa muito determinada a fazer aquilo que lhe interessava fazer. Aquilo que não lhe interessava muito, que normalmente incluía suas matérias acadêmicas, ele tendia a levar adiante e passar apenas com talento. Eu lembro que havia um curso de introdução à literatura grega e, se me lembro bem, ele não havia feito nenhum trabalho dessa matéria o ano inteiro. Ele ficou acordado na noite anterior à prova, dormiu durante uma parte do exame e ainda assim tirou B. Não é muito surpreendente que Gates tenha dormido durante o exame. Entre as suas aulas e o tempo que passava no Centro de Informática de Harvard, ele parecia estar ligado 24 horas por dia. Ele sempre foi muito focado no que estava fazendo. Entrava no quarto, não se trocava e simplesmente deitava na cama, que, é claro, nunca estava arrumada, porque ele não tinha tempo para isso. Ele dormia com a porta aberta, todo vestido, deitava e dormia. E quando estava descansado, já estava de volta, ativa para o próximo passo. Bill descansou o suficiente para fazer grandes amizades em Harvard, mas a vida social não era sua prioridade. Ele namorava muito pouco, com níveis de sucesso variáveis. Entrevistei várias mulheres que haviam saído com Bill e uma delas me disse que a primeira pergunta que ele fez foi: quantos pontos você fez no SAT? Não era exatamente o que uma jovem queria ouvir, mas era para ele, que havia feito 800 pontos só em matemática. Isso era um motivo de orgulho. E ele queria ter certeza de que quem estivesse saindo com ele também tivesse uma boa pontuação. Bill Gates realmente brilhava na matemática, mas, na verdade, quando ele descobriu que não era o melhor aluno de matemática de Harvard, ele desistiu de se tornar um matemático. Enquanto ele mantinha suas opções acadêmicas em aberto, ele adquiria novas habilidades fora da sala de aula. Ele passava boa parte do tempo jogando pinball, videogame e principalmente pôquer, que era algo que todos faziam muito na faculdade. Mas foi Paul Allen, um antigo colega de escola e sócio de Bill, que lhe deu o seu grande golpe de sorte. Allen havia se mudado de Seattle para Boston para trabalhar. Em dezembro de 1974, ele pegou uma revista para ler na praça de Harvard. A capa da Popular Electronics anunciava a chegada do primeiro microcomputador do mundo, o Altair 8800. Ele correu para mostrar a notícia a Bill. Gates e Allen souberam naquele dia que o computador pessoal chegou para ficar. Eles viram que aquilo teria muito poder e uma dinâmica incrível para a sociedade e reconheceram o momento. O Altair foi criado por uma pequena empresa em Albuquerque, no Novo México, não muito longe do antigo campo de teste atômico de Alamo Gordo. Ed Roberts, que comandava a empresa, procurava por alguém que criasse um software que rodasse no seu pequeno e exclusivo computador. Gates e Allen o convenceram de que poderiam fazer isso e trabalharam dia e noite no Centro de Informática de Harvard por 2 meses. Em fevereiro de 1975, Paul Allen foi a Albuquerque para testar o programa que ele e Gates haviam terminado. Quando carregou o Altair, com o que Bill Gates chamou de o código mais animal que eu já escrevi, ele funcionou. A importância daquele momento iria mudar Bill Gates e a indústria de softwares para sempre. No verão de 1975, Bill Gates, agora com 19 anos, e seu sócio Paul Allen fundaram a Microsoft. O trabalho com Altair, da empresa de computadores de Ed Roberts, se tornou tão exaustivo que Bill abandonou Harvard logo antes do último ano e se mudou para Albuquerque. A mãe de Bill ficou decepcionada com a escolha do filho. Dissemos a ele que havíamos guardado algum dinheiro para sua faculdade e que se ele não terminasse em alguns anos, usaríamos o dinheiro para outras coisas. Naquele momento, ele nos assegurou que ficaria bem, que pagaria ele mesmo a faculdade, caso quisesse voltar. Bill tinha certeza de ter feito a escolha certa, mas ganhar a vida com softwares não seria fácil.
O cenário do computador pessoal daquela época era de usuários que queriam dividir novas informações e softwares sem ter que pagar por isso. Foi um assunto que colocou Bill em discussão com seus colegas. Era um bando de adolescentes e estudantes que faziam algo fora do comum. E Bill não era muito popular, porque ele dizia: "Ei, pessoal, não roubem essas coisas. Nós criamos isso, é nosso." É. Ele era um homem de negócios no meio de um monte de nerds e hackers. Na verdade, Bill Gates chegou a escrever uma carta aos apaixonados por computadores criticando por terem feito cópias do programa da Microsoft. Ele disse: "Como a maioria dos que usam computadores deve saber, muitos de vocês roubam softwares. O hardware deve ser pago, mas o software deve ser dividido. Quem liga se as pessoas que trabalharam nisso serão pagas? Isso é justo? Mas aqueles que nos foram delatados perderão no final." Ele era visto como uma espécie de traidor e foi uma mudança, uma ética diferente da que prevalecia na época. Mas eu não sei se a indústria de softwares teria se desenvolvido como fez se alguém não tivesse se prontificado a dizer o que precisava ser dito. Bill também estava em guerra com Eddie Roberts, que o considerava mimado e insolente. Os dois discordavam praticamente sobre tudo e Roberts era um adversário formidável. Ed Roberts era um homem grande, ele media cerca de 1,80 m, pesava 130 quilos, e Bill Gates, que fundou a Microsoft com 19 anos, parecia ter 13 anos de idade. E ele enfrentava aquele homem enorme cara a cara, com gritos e discussões de igual para igual. Um último confronto aconteceu em maio de 1977, quando Roberts vendeu a sua empresa e Gates teve que processá-lo para ficar com o software que ele e Paul Allen haviam criado para a empresa. Gates venceu. Somos linha dura com softwares. A Microsoft se expandiu com novas linguagens de software e Gates e Allen começaram a vender seus produtos para outras empresas. No final de 1978, com as vendas beirando o marco de R$2 milhões, eles mudaram a Microsoft de Albuquerque para Seattle. Bill estava feliz por estar de volta e se dedicou para promover a empresa em sua terra natal. Sempre criamos pensando no futuro. Nossa equipe está sempre à procura das últimas tecnologias em hardware e software. Bill Gates era um verdadeiro gênio do marketing da Microsoft. Desde o começo, era ele quem pegava a estrada para tentar vender a sua empresa e o seu software. E muitas vezes ele levava a mãe com ele nessas viagens. A mãe de Bill era muito respeitada e cheia de contatos, e ela exerceu um papel fundamental no início de sua carreira. Mary fazia parte de muitos conselhos diretores, além do da Universidade de Washington. Ela estava entre os diretores da United Way, e também na diretoria da United Way estava o presidente da IBM, e foi assim que seu filho conheceu o presidente da IBM, através dela. Como seria o computador ideal para sua casa? Em novembro de 1980, a IBM batia a porta da ainda inexperiente Microsoft. A maior marca de computadores do mundo agora queria falar com Gates e Allen sobre a criação de um sistema operacional para sua nova linha de computadores pessoais. Desde o seu primeiro encontro, a IBM não percebeu com quem estava lidando. Ele parecia um adolescente. Era magrelo, tinha o cabelo arrumadinho, informal, e por isso as pessoas não o levavam a sério, como um homem de negócios. Mas a audaciosa IBM logo descobriu que Gates não era um amador. Ele rapidamente os convenceu de que a Microsoft poderia criar o seu novo software. Primeiro, ele adquiriu um sistema operacional já existente e o adaptou aos computadores pessoais da IBM e o chamou de MS-DOS. Bill Gates, como um homem de negócios muito sagaz, sabia onde conseguir um sistema operacional. Ele pegou a estrada e o comprou por R$100 mil. Mas a verdadeira sacada foi que quando eles desenvolveram o sistema operacional para a IBM queria comprar o código original que teria dado a eles a origem do sistema operacional ou ao que se tornou o DOS. Mas ao invés disso, a Microsoft se recusou a entregar os direitos sobre o DOS. Por não possuir os direitos do sistema operacional, a IBM teria que pagar uma licença à Microsoft por cada cópia de DOS que fosse instalada nos seus computadores. E a IBM estava prestes a perder o seu incrível índice de vendas de computadores. O computador pessoal da IBM. Enquanto outras empresas apresentavam computadores pessoais mais baratos que os da IBM, a Microsoft podia vender o mesmo sistema operacional para todas. Havia vários tipos de computadores sendo fabricados naquela época.
E eu não sabia quem iria vencer no mercado de hardware. Mas a Microsoft tinha boas chances de vencer no mercado de softwares. Entre 1978 e 1981, o crescimento da Microsoft foi incrível. Os funcionários aumentaram de 13 para 128. Os lucros das vendas deslancharam de 8 milhões para 32 milhões de reais. Em 1983, 30% de todos os computadores pessoais do mundo funcionavam com o software da Microsoft. Mesmo assim, Bill Gates nunca tirou seus olhos do orçamento. Ele nunca voava na primeira classe, a não ser que fosse extremamente necessário. Era comum vê-lo na classe econômica com o cobertor sobre a cabeça, tentando dormir. Os seus pais lhe ensinaram muito bem, desde o começo, o valor do dinheiro e do trabalho pesado. E isso refletiu mais tarde na sua vida. Não apenas na maneira como comandava a sua vida pessoal, mas a Microsoft. O meu nome é Bill Gates, eu sou presidente da Microsoft. O começo dos anos 80 foi uma época excitante para essa indústria comandada em geral por pessoas com menos de 30 anos. A Microsoft começou a criar softwares para empresas inovadoras, como a Apple e o seu guru Steve Jobs. O seu computador e software Macintosh foram considerados por muitos como os mais geniais da indústria e como um marco para o futuro. Para se criar um novo padrão, é preciso de algo muito inovador e que capte a imaginação das pessoas. E o Macintosh, de todas as máquinas que eu já vi, é o único que alcança esse padrão. Mas logo, Microsoft e Apple travariam uma batalha sobre os direitos da próxima geração de softwares. Bill Gates também estava prestes a receber notícias que abalariam a Microsoft em sua base. Em 1983, o futuro não podia parecer mais promissor para Bill Gates, agora com 28 anos, e para a Microsoft. A indústria de computadores pessoais estava a mil e havia uma demanda crescente de softwares. Bill Gates e Paul Allen surgiram como os príncipes da era do computador pessoal. Mas no meio da incrível ascensão da sua empresa, eles foram surpreendidos por notícias terríveis. Paul Allen, amigo e sócio de Bill desde o colégio, fora diagnosticado com linfoma de Hodgkin, uma variação do câncer. Isso trouxe uma perspectiva muito diferente para o Bill. Ele sempre foi muito agitado e exigente, e isso o ajudou, de certa forma, a entender os sentimentos alheios. A doença de Allen regrediu um ano depois, mas ele nunca mais acompanharia totalmente o dia a dia da Microsoft. Para dois homens na faixa dos 30 anos, que haviam criado uma empresa mundialmente importante e faturado milhões, era o fim de uma era. Eu acho que a história irá mostrar que a parceria deles era incrivelmente dinâmica. Eu costumo compará-la aos Beatles, Lennon e McCartney. As músicas que escreveram juntos são as mais marcantes e são tocadas até hoje. Eram ótimos compositores separadamente. Ainda ouvimos as músicas que cada um escreveu, mas eram melhores juntos do que se somarmos seus trabalhos. E Paul e Bill eram assim. Em 1984, Bill Gates se tornou o único rosto da Microsoft. Em abril daquele ano, ele foi apontado pela revista Time como o representante por excelência de um novo tipo de homens de negócios que entendiam tanto de tecnologia quanto de estratégias empresariais. Trabalhando com Bill, você percebe que em quase todas as reuniões e em todas as discussões, Bill sempre apresenta um perfil dos casos. Que tal isso? Que tal aquilo? É como se ele fizesse uma relação de tudo o que ele acha que poderia acontecer de uma maneira muito estrutural e estudasse aquilo. Sistemas em modo de segurança muito avançados. A Microsoft era muitas vezes vista como um acampamento de matemáticos onde o estilo de gerenciamento de Gates mantinha o processo criativo funcionando e às vezes instigava sérios confrontos. O Gates mais jovem competia por tudo. Ele chamava qualquer coisa de a ideia mais idiota que já ouvi. E isso fazia parte de um teste para ver, bom, se você discorda, me convença de que não é a ideia mais idiota do mundo. Desafiar ideias constantemente era necessário para estar no topo de uma indústria instável. Gates arrumou uma equipe que dividia a sua ética de trabalho rígido. Sempre que estávamos trabalhando no lançamento de um novo software, varávamos à noite. Há uma história sobre Bill e Miriam Louvou, a assistente dele. Ela era nova na empresa. Ela chegou numa manhã e não sabia se chamava a polícia porque tinha um cara dormindo embaixo de uma mesa. Mas, na verdade, era Bill.
O esforço valeu a pena. A Microsoft atingiu os 280 milhões de reais em vendas em 1985. Em 1986, Gates lançou o Microsoft Windows. Este seria o programa mais conhecido da empresa. Os críticos logo notaram que o uso do mouse, além dos ícones, tinha mais do que uma leve semelhança ao sistema operacional do Macintosh da Apple, que era considerado de fácil uso. Se sabe usar o dedo, já sabe como usar. Macintosh, o computador para todos nós. A Apple dera a Gates acesso completo à sua tecnologia enquanto ele trabalhava no novo software da Macintosh. Gates havia avisado a Apple anteriormente para licenciar o seu software, mas a Apple estava mais interessada em vender computadores do que softwares, e a sugestão foi ignorada. Mais uma vez, Gates avistou uma possibilidade e a agarrou. Neste setor, nós competimos e colaboramos ao mesmo tempo. Bill conversou comigo uma vez. Ele disse, sabe que sou um competidor, então mesmo sendo seu amigo, não me dê nenhuma informação que não queira que use contra você, porque sou seu concorrente. E se você me disser algo que eu posso usar nessa competição, eu farei isso. A Apple decidiu que Gates não ficaria com parte do seu lucro e ameaçou processá-lo pelo Windows. Gates, em contrapartida, diz que ficaria com o software da Microsoft que a Apple precisava para instalar em seus computadores. No final, a Microsoft venceu a Apple no tribunal. Por fim, a Microsoft venceu a mostrar que, apesar das similaridades operacionais dos dois computadores, cada função individual do Windows era extremamente diferente das funções individuais do Macintosh. Apesar de a primeira versão do Windows estar longe da perfeição, trouxe uma nova base financeira e criativa à Microsoft. Em 1986, Bill Gates abriu as ações da empresa. Ele possuía 45% das ações, o que fez dele um bilionário aos 31 anos. Ainda assim, Gates nunca se sentiu seguro sobre a posição de sua empresa. Ele não queria falhar. E quando você tem essa preocupação, quando você está sempre de olho no seu retrovisor para ver quem está tentando sabotar a Microsoft, num certo dia isso o consumiu. E isso, sem dúvida, fez dele o ser humano mais competitivo da indústria de computadores pessoais. E ele é guiado por uma energia incandescente. Gates também ganhava a reputação de ser cruel e algumas forças poderosas começaram a se colocar contra ele. Agora que os PCs haviam decolado, a IBM havia decidido modificar o seu sistema operacional para substituir o DOS, que era licenciado à Microsoft. Ele foi chamado de OS2. Estávamos preocupados em saber se aguentaríamos o baque, por assim dizer, ainda mais por ser uma verdadeira pancada. A IBM era uma empresa muito poderosa, com muitas equipes de software, com muito dinheiro e com muito potencial para tirar a Microsoft do mercado operacional. Ironicamente, a Microsoft teve o seu papel no desenvolvimento do OS2, mas Bill Gates não pensava em desistir do seu próprio software. Ele decidiu arriscar a fortuna da sua empresa e a sua própria reputação com o software Windows, para que a sua equipe continuasse a trabalhar, mesmo que isso significasse perder a IBM, o seu maior cliente. Em 22 de maio de 1990, a Microsoft lançou o Windows 3.0. Essa versão nova e aperfeiçoada logo se tornou campeã de vendas. No final das contas, o OS2 não conquistou o mercado, deixando para a Microsoft o monopólio dos sistemas operacionais de PCs. Agora, a Comissão de Comércio Federal começava a receber reclamações de que Gates estava usando seu domínio sobre os sistemas operacionais para acabar com a concorrência, diminuindo o preço dos produtos da Microsoft. Parecia que o presidente conciliatório da Microsoft estava ganhando uma imagem de predador. Bill Gates não é um homem bruto. Ele só precisa vencer. Podia até ser uma vitória feia. Não importa. É sempre uma vitória. Os preços predatórios não eram a única acusação atribuída à Microsoft. Em 1993, o Departamento de Justiça deu início a uma nova investigação. Gates teria de enfrentar um de seus maiores oponentes, o governo dos Estados Unidos. Em 1993, Bill Gates e a Microsoft estavam mais uma vez sob investigação pelo Departamento de Justiça americano. Eles avaliavam queixas de que a Microsoft estaria cobrando as licenças das marcas de computadores com base no número de computadores vendidos, incluindo aqueles que não utilizavam o software Windows.
Eles fizeram com que os fabricantes de computadores pagassem pelo software da Microsoft, mesmo que não fossem instalados em seus computadores. E, como consequência disso, impediram a entrada de concorrentes no mercado. O Departamento de Justiça acusa a Microsoft, a maior empresa de softwares do mundo, de utilizar práticas ilegais de marketing de quebras de contratos. Em julho de 1994, a Microsoft concordou em cancelar as cobranças em questão e o Departamento de Justiça arquivou o caso. Gates nunca iria admitir que a Microsoft houvesse monopolizado o mercado, alegando que apenas fornecia softwares melhores por preços mais baixos. Não somos como crocodilos, não saímos por aí comendo coisas. Nós inventamos essas lindas caixinhas, esses belos pacotes de software que você instala no seu computador e ou você se diverte usando e isso te ajuda a fazer as coisas ou não. Mas não era tão simples assim para os investidores. As sondagens do governo e as brigas com a IBM e com a Apple fizeram com que o valor das ações da Microsoft caísse. Agora, havia mais pressão do que nunca para o lançamento da próxima versão do Windows. Gates encontrou maneiras criativas de aliviar a tensão. Ele apareceu nos comerciais da sua empresa com a maior arma da Microsoft, Steve Ballmer. Muitas vezes ele fazia entradas dramáticas para promover a sua empresa em convenções de software. Uma vez chegou vestido de Sr. Spock, de Jornada nas Estrelas. Gates também fundou o Microgames. Essa gincana para funcionários da Microsoft é uma reminiscência dos seus jogos de criança no canal Hood. Era como um acampamento de verão para adultos. Todos iam para a casa dele. Ele passava meses pensando quais seriam os jogos. Era como um mestre de cerimônias. Ele montava as nossas equipes com muita atenção à dinâmica das equipes e como poderíamos interagir. Nós tínhamos de participar desses jogos como os de um acampamento de verão. E eu conheci Melinda em um desses jogos. Melinda era uma moça de 28 anos formada com um MBA na Universidade de Duke. Ela havia trabalhado como executiva da Microsoft por muitos anos. Estava cada vez mais claro para a família de Bill e seus amigos que ela era a mulher com quem Gates, aos 37 anos, decidira passar o resto de sua vida. Ele namorou Melinda por bastante tempo antes de se casarem, e eu os acompanhei com o passar dos anos. Eles sempre pareceram ter uma relação especial, um nível de intimidade, de conexão intelectual que soltava faíscas. Ela é realmente uma pessoa maravilhosa, é perfeita para ele. É muito inteligente, organizada, ela o apoia e se interessa por sua família e por uma boa convivência familiar. Bill e Melinda se casaram em 1º de janeiro de 1994 no Havaí. Uma noite antes da cerimônia, Bill havia preparado uma serenata especial para Melinda. Ele fez Willie Nelson cantar na noite anterior ao seu casamento e foi uma grande surpresa. Bill se levantou e disse: "Eu amo Melinda e gostaria de cantar umas músicas para ela nesta noite. Mas como eu não canto muito bem, pedi a um amigo que viesse cantar para nós." Em Melinda, Bill encontrou uma parceira que lhe dava o tipo de felicidade pela qual ele sempre procurou e alguém que entendia as demandas do seu trabalho. Mas apenas meses após o seu casamento, a alegria que Bill dividira com sua família se transformaria em desgraça. A sua mãe Mary, que havia sido a sua maior aliada, fora diagnosticada com câncer de mama. Ela morreu na manhã do dia 10 de junho de 1994. Bill correu para casa para ficar ao lado de sua mãe. Quando ele chegou em casa naquela noite, ele havia sido parado pela polícia no caminho. Porque estava correndo. E é claro, o policial o reconheceu. Não era a primeira vez que era parado por correr, aliás. E o guarda olhou para ele e perguntou o que estava acontecendo, porque ele disse: "Eu estava sentado e as lágrimas corriam pelo meu rosto." E o policial disse: "E então?" E ele disse para o policial: "Eu sinto muito, a minha mãe acabou de morrer." E o policial disse: "Vá em frente, mas por favor, vá mais devagar." Então ele foi profundamente afetado pela morte da mãe, como todos nós, é claro. Nos anos seguintes, Bill passou a dar continuidade ao trabalho de sua mãe de criar uma fundação filantrópica para desenvolver grandes projetos nas áreas de saúde e de educação. Mas nem mesmo toda a sua riqueza e poder o protegeriam da crise que ele e a Microsoft teriam pela frente.
Em 1995, Bill Gates, agora com 39 anos, estava estabelecido em uma nova vida de homem casado. Com a sua esposa Melinda, ele tirou férias para explorar o mundo, da África até a China. Parecia agora que Bill Gates realmente tinha tudo. Este é um homem tão bem sucedido que o seu chofer é Ross Perot, senhoras e senhores. Vamos aplaudir Bill Gates e suas dançarinas. 1995 também foi um ano de merchandising para a Microsoft. O Windows 95 foi apresentado ao som de trombetas. O apresentador do Tonight Show, Jay Leno, fez uma propaganda rasgada do novo software. O Windows 95 é tão simples que até um apresentador pode entender. Claramente, Gates ainda era o melhor vendedor da Microsoft, mas daqui para frente não seriam apenas negócios para o chefe. Em 26 de abril de 1996, Bill e Melinda deram boas-vindas à sua primeira criança, uma menina chamada Jennifer. Ele ama aquela garotinha. É algo lindo de se ver. É muito gratificante para um pai ver seu filho ter o mesmo sentimento pelos filhos dele, assim como eu sentia por ele e suas irmãs. Então, é muito gratificante. Um ano após o nascimento de sua filha, Bill mudou-se com sua família para uma casa dos sonhos de 108 milhões de reais. Além dos quartos, havia uma biblioteca que abrigava um caderno de Leonardo da Vinci, pelo qual Gates pagou mais de 60 milhões de reais. Apesar de a casa servir para muitas funções empresariais, para a família Gates era apenas o seu lar. É uma casa muito familiar e aconchegante. Eu me lembro da primeira vez em que fui até lá, depois de completamente terminada, andando pela casa e vendo motocas de brinquedo por toda a parte e coisas assim. Não é uma casa antisséptica, onde você tem medo de tocar qualquer coisa ou de se sentar. Enquanto a vida pessoal de Bill Gates se completava, a sua vida profissional ia se tornando frustrante. Em 1997, ele descobriu que estava muito atrasado no estrondoso mercado da internet. Uma empresa chamada Netscape estava dominando as vendas dos navegadores da internet, os softwares necessários para ter acesso aos sites. Gates, para diminuir essa diferença, decidiu incluir o Explorer, o seu navegador em todas as cópias do Microsoft Windows. Muitos viram isso como uma jogada suja para eliminar o seu maior rival. Se a Microsoft optou por causar prejuízo a Netscape ou qualquer outro concorrente, então o consumidor não pode fazer uma escolha justa. E quando o consumidor não faz uma escolha justa, o mercado não funciona efetivamente. Em 1998, Gates foi chamado ao Senado, onde já havia trabalhado como mensageiro e sido acusado de gerenciar um monopólio ilegal. Eu espero que o meu testemunho ajude esta corte a solucionar este caso. Isso seria melhor para os consumidores e para a indústria. E é por isso que eu estou aqui. Obrigado. O Departamento de Justiça do presidente Bill Clinton, além de outros 19 estados, processaram a Microsoft por antitrust. Foi o maior processo dessa categoria que já existiu na história da indústria de computadores. A Microsoft tem o poder hoje de exercer um controle predatório e exclusivo sobre os meios que utilizamos para acessar a internet. Seria como a General Motors ter o poder de ditar que tipo de gasolina você deve colocar no seu carro, ou qual rodovia você deve usar, ou até como chegar a essa rodovia. Em 2000, um juiz federal decidiu que a empresa deveria se dividir em duas. Após mais de duas décadas de sucesso irrefreável, este foi um grande abalo para Bill Gates. O julgamento de antitrust afetou Bill Gates profundamente. Ele ficou muito sensibilizado com as acusações de que ele seria petulante, de que era arrogante, de que não respondia todas as perguntas com honestidade e de que estaria tentando dificultar o trabalho dos promotores. O processo antitrust durou 4 anos e custou milhões de dólares à Microsoft por honorários legais. Por fim, em 2002, o Departamento de Justiça, sob o comando do presidente George Bush, ofereceu à Microsoft um acordo favorável. Seria um momento de fúria para os detratores da Microsoft e um momento triunfante para Bill Gates e sua empresa. Durante o processo por antitrust, Bill Gates surpreendeu a todos ao deixar o cargo de presidente da Microsoft e se dividir entre a presidência e o cargo de arquiteto-chefe de softwares. A vaga de presidente ficou para o seu velho amigo de Harvard, Steve Ballmer. Eles eram velhos amigos e Gates realmente só queria ser o homem das ideias. Ele queria dar um passo para trás. E foi isso que ele fez. E isso funciona muito bem hoje. Foi difícil para ele abandonar a sua cria, mas ele se acostumou. Na última década, Bill Gates esteve em uma missão: dividir a sua riqueza.
Em 2000, ele abriu a Fundação Bill e Melinda Gates, que gasta centenas de milhões de reais todos os anos com computadores, vacinas e medicamentos para os mais necessitados. Os mundos dos ricos e dos pobres são muito separados. A conscientização da crise da AIDS e das intervenções efetivas que podem ser tomadas é muito, muito defasada. Chegou a hora de mudarmos tudo isso. Ele já disse publicamente que não deixará sua vasta fortuna para seus filhos. O que o Bill Gates disse é que irá doar, antes da sua morte, 90% da sua fortuna. Bill Gates se tornou um ícone mundial. O seu segundo livro, A Empresa na Velocidade do Pensamento, foi publicado em 25 idiomas e está disponível em mais de 60 países. Em 2004, a revista Forbes o classificou como a pessoa mais rica do mundo pelo 11º ano consecutivo. O seu patrimônio líquido de 100 bilhões de reais lhe proporciona algum tempo para se divertir, mas não muito. A indústria está sempre mudando. É o jogo perfeito, porque nunca tem fim. Você não pode sentar e relaxar. Apesar de tudo, William Henry Gates III se manteve o mesmo competidor de sempre. Pensando no futuro, esse visionário investe muito de sua energia em expandir a Microsoft para territórios globais, como o Oriente Médio e a China. Enquanto isso, Gates e a Microsoft estão focados em aperfeiçoar o seu software para combater vírus e spams. Dizem que o próprio Gates recebe 4 milhões de e-mails de spams todos os dias. Independente de como será lembrado, um barão da indústria, um filantropo ou simplesmente como o cara que tirou as maiores vantagens, ninguém pode negar que ele mudou a maneira como o mundo opera e se diverte. Quando os biógrafos e historiadores se voltarem à história do século XX, Bill Gates irá aparecer como o melhor homem de negócios do nosso século e a Microsoft como uma das melhores empresas do século XX. É impressionante o que essa empresa foi capaz de fazer em tão pouco tempo. Esta é uma das maiores histórias de sucesso do século XX. Distribuição Logon Editora. Versão brasileira.